coração aí? Batendo. Batendo a mil. No começo eu estava ansioso, agora eu tô relaxado. Eu vi que... Eu sou um baita pitcher. Você chegou meio assim, fera. Eu tô super tranquilo, cara. A gente fala pro molecada que ele fica... A primeira coisa do piloto é se divertir, né? Tá se divertindo? And that's the end.